Na noite de ontem, três menores foram detidos pela polícia com armas de brinquedo, supostamente utilizadas para fazer assaltos. Dois deles passeavam próximo à área verde quando a guarnição os abordou. Em revista, encontraram com um deles esta arma de brinquedo. Vocês foram detidos com uma arma de brinquedo. O que você pretendia fazer com essa arma? Nada, só estava levando a arma mesmo, lá para casa. Você estava com ela onde? Estava lá na área verde. Você não ia cometer nenhum tipo de crime com ela? Não. Para que você queria ela? Para mim, eu acho. Foi bonito? É, era bonito mesmo. Sabe que você é crime, né? Eu sei. Por isso que eu tava levando na cintura. E a arma é de quem? A arma é de um parente meu aí. A guarnição fazia ronda ali na rua Zumar Bitual, ali próximo ao Mercado Sorriso. É, quando avisamos os dois suspeitos ali caminhando ali na rua, né? Aí resolvemos fazer uma abordagem rotina. Então, nessa abordagem, localizamos aí um simulacro de pistola na cintura de um dos indivíduos aí, que aqui está preso. Já tem passagem? Sim, já tem um aí, o que foi encontrado com essa arma, ele já tem outras passagens. É, inclusive, uma guarnição minha já fez a apreensão dele uma vez por tráfico, ele foi pego com droga. Então, um deles já saiu bem conhecido. Já o outro fala que que veio do Maranhão e está aqui na cidade há apenas 3 meses. Esse ainda a gente não sabe ainda se ele tem passagem ou não. Vamos estar fazendo cercagem aqui agora. Vale lembrar que essa arma, né, sargento, ela realmente parece ser de verdade, inclusive o peso. Sim, sim, parece ser uma arma de verdade. Então, se a pessoa for abordada com uma arma dessa na rua, não tem como a pessoa saber se é de brinquedo ou não. Em seguida, uma viatura chega, desta vez com este meliante também menor de idade, que foi detido por populares no momento em que rendeu com uma arma de brinquedo um jovem para roubar um celular. A guarnição atendeu a ocorrência e conduziu o mesmo até o quartel. Ele tentou se defender, mas a polícia não acreditou muito na sua versão. Eu estava junto com outro rapaz, aí ele falou bem assim, vamos comigo cobrar um rapaz ali que ele não quer pagar. E aí você vai lá comigo que ele é maior do que eu, se não tiver o dinheiro nós tomamos o celular dele. Aí eu fui, tava passando, ele chegou, encostou e pediu o celular. O Piá pegou e deu o celular, nós saiu. Aí o parente do Piá veio atrás de nós. Mas era fazer uma cobrança ou fazer um assalto? Fazer uma cobrança, assim ele me disse. Você então tá sendo vítima também da situação? Apanhei por ele. E ele, cadê? Ele saiu. Fugiu? Os rapazes pegou ele, só que daí pegou a arma e o celular que tava com ele. E como que foi a abordagem? A população chegou até você para te deter? Dois rapazes me pegou e um tava com um cilindro de uma bengala de uma moto e começou a me bater. E o outro fugiu e te deixou na mão. Além de você ajudar ele, o cara foge e te deixa sozinho?